Salve para o Título Blindagem, salve para o Mano Fins. Tamo junto, é nóis.
fodeu. Não, você é burro, cara, que loucura. Como você é burro? Falou aí galera, que vos falou foi o Lord dos Games, tamo junto. Não se esqueça de se inscrever no canal se não for inscrito. Deixe o like, compartilhe. Beleza, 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 beleza. Filha da puta! Para com essa porra aí! Falou e fui!